Já estamos na contagem regressiva. Falta apenas um dia para a grande decisão da Copa da Ruilândia. Alto Big Jing e Vagabundes. Domingo, dia 6, às 15 horas, na comunidade da Ruilândia. Realização: Berg, Antônio Marcos, Lucas, Eleilma, Tainá, Vitor, Josiele, Nenê, Robério, Leonardo e Amanda. Cobertura da Supap Sport.